que tem gente, talvez você seja uma dessas pessoas, que tem medo de errar e fica com o síndrome da perfeição. Ah, eu só vou falar francês, eu só vou praticar com alguém quando eu estiver falando francês perfeito, quando eu estiver fluente. Só que não é bem assim, gente. Você aprende errando, entendeu? Você aprende errando. Muita gente, todo mundo aprende errando, né? Então, tipo assim, não fique também, tire isso da sua cabeça. Se você tiver esse síndrome da perfeição, porque só vou falar quando eu estiver falando super bem francês. Não vai acontecer, porque você tem que treinar, entendeu? Você tem que ouvir, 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 e um dia você vai ter que colocar em prática isso, ok?